So did something go wrong or did something go right? Steven Rogers foi escolhido para um programa único na história da guerra americana. Steve Rogers optou por não contar sobre sua vida com Peggy no final do Ultimato, mas isso não vai me impedir de especular sobre isso. O misterioso marido da Peggy era o Steve esse tempo todo? E se for mesmo verdade, isso significa que ele estava assistindo os Vingadores tentando salvar o mundo? Depois que Thanos foi derrotado em Vingadores Ultimato, Steve Rogers se ofereceu para levar as Joias do Infinito de volta para seus lugares na linha do tempo. Mas ele fez um pequeno desvio por algumas décadas. Ele voltou bem mais velho do que seus amigos esperavam. A gente assistiu a dança que o Steve e a Peggy haviam planejado em Capitão América, o Primeiro Vingador, e parece que eles dois finalmente tiveram seu final feliz. Mas o que realmente aconteceu quando o Capitão voltou no tempo? Sabe, as coisas além da dança. Se você é um fã da franquia De Volta para o Futuro, então pode ter se confundido tanto quanto Homem-Formiga durante as discussões da viagem no tempo em Ultimato. If you travel to the past, that past becomes your future. Sabemos que mexer demais na linha do tempo pode causar consequências catastróficas, como universos alternativos destruídos, como a própria anciã alertou a Bruce Banner. Mas muitos fãs da Marvel, incluindo o @bork_21 do Twitter, apontaram que Steve não acabou exatamente em outra linha do tempo. Na verdade, parece provável que havia dois Capitães América ao longo da história e a maioria das pessoas do UCM não sabia disso. Vimos nossos heróis viajarem de volta no tempo e ocupar o mesmo local no contínuo espaço-tempo muitas vezes durante o Ultimato. O Capitão até aprendeu que a sua frase de "posso fazer isso o dia todo" é realmente irritante. I can do this all day. Yeah, I know. I know. Se você for reassistir todos os filmes dos Vingadores e tentar procurar um Steve Rogers extra no fundo, você provavelmente não vai encontrar nada. Mas se achar, por favor, escreve aqui pra gente nos comentários. Mas a maior prova que vi até agora de que havia vários Steves na mesma linha do tempo ao mesmo tempo é a Peggy Carter. Ou melhor, especificamente, sua relação com o Steve. Basicamente, sabemos que depois do Ultimato, Steve estava no UCM o tempo todo, porque ele era o marido misterioso da Peggy. A pergunta óbvia aqui é, onde o Capitão esteve esse tempo todo? O seu desejo de ajudar os outros é uma de suas características definidoras, então ele conseguiria realmente se sentar e assistir ao Thanos causar a destruição de novo? Isso sem contar todos os horríveis acontecimentos históricos ao longo dos anos e o fato de que seu melhor amigo, Bucky Barnes, estava correndo por aí como um agente da Hydra depois de uma lavagem cerebral. Parece uma coisa que o Capitão não ia deixar acontecer. Mas Steve sabe como a viagem no tempo funciona depois do Ultimato, e sabe que não pode realmente mudar o futuro como Marty McFly fez em De Volta para o Futuro. Tentar melhorar as coisas acaba sempre piorando tudo. E por mais que o instinto do Capitão provavelmente fosse intervir em certos pontos no tempo, era melhor para todos que ele permanecesse na dele, e sabemos que esse é o herói que sempre faz o que ele acredita ser o certo. Embora ele não tenha falado explicitamente sobre manter a integridade do contínuo espaço-tempo, parece seguro deduzir que ele faria isso. Por quê? Porque isso é o que heróis fazem. Agora que sabemos por que no pós-Ultimato o Capitão ficou escondido esse tempo todo, vamos olhar para as provas que mostram que ele estava na mesma linha do tempo que seus companheiros Vingadores, incluindo o Steve recém-descongelado. Esses dois pombinhos se despediram em Capitão América, o Primeiro Vingador, só para se reunirem décadas depois em circunstâncias muito diferentes. Well, I couldn't leave my best girl. Not when she owes me a dance. Em O Soldado Invernal, um Steve recém-descongelado visita um museu para aprender sobre ele próprio. Como parte da exposição, ele assiste a um vídeo com imagens de Peggy no ano de 1953, no qual ela revela que ela era casada naquele momento. He saved over 1,000 men, including the man who would become my husband. Também vimos um vislumbre da Peggy de 1989 no filme Homem-Formiga durante o flashback de Hank Pym, e parece que ela estava usando uma aliança de casamento. Parece que a Peggy se casou em algum momento entre o término das atividades da Agente Carter em 1947 e as filmagens do Soldado Invernal em 1953. Além disso, quando Steve e Tony voltam para 1970 para obter mais partículas Pym em Ultimato, vimos que Peggy tinha uma foto de Steve em sua mesa. Se ela fosse casada com alguém além do Steve, isso seria muito estranho. Even after he died, Steve was still changing my life. O Steve ser o marido da Peggy poderia explicar por que sua identidade foi mantida em segredo esse tempo todo. Mesmo quando Steve a visitou no hospital, ela tinha foto de seus filhos, mas nenhuma de seu marido. Um detalhe no mínimo estranho, a menos que tenha sido feito intencionalmente, sabendo que ele a iria visitar naquele dia. Até o co-roteirista de Ultimato, Stephen McFeely, disse que ele e o Chris Evans sempre trabalharam sob a premissa de que Steve e Peggy estivessem casados esse tempo todo.
Embora McFeely também tenha dito que a Marvel pode discordar, e ele também não assegura que isso entrará oficialmente pro cânone no futuro. Mas parece provável. Você acha que Steve era realmente o marido da Peggy esse tempo todo, ou ele só estragou o contínuo espaço-tempo para uma última dança com sua amada? Conta aqui pra gente nos comentários abaixo e não se esqueça de clicar no botão de se inscrever para receber os vídeos novos do Se Liga. Por enquanto é isso, a gente se vê no próximo vídeo e tchau!